brothers in adventure. A chicken and a penguin. Together we'll be heroes, save the people from evil. Cause we're the king. We're the king. Of Atlantis. We'll defend our destiny. We were born to be kings. We're the king. Of Atlantis. Oh, oh, oh. Kings of Atlantis. Não acredito. O maior guerreiro das 13 marés vindo aqui pro nosso Recifezinho. Ele vai me mostrar como usar a incrível espada larga dele. Vamos ser melhores amigos pra sempre. É! Não é a corrida! Claro que é! Quem chegar primeiro fala com ele. É uma pena pra você, porque todos sabem que eu sou mais rápido das profundezas. Essa eu quero ver! Então é assim que vai ser? Com licença, tô passando! Desculpa, foi mal. Oh, Gold! O mais rápido das profundezas. Ai, que irado! Alguém disse irado? Porque isso é exatamente o que eu sou. Homem caranguejo caranguejense? Isso! Sou eu! O Homem Caranguejo, o Conquistador da Ciméria, Mestre da Guerra do Arsenal das Algas, vencedor dos 13 testes do terror, Mestre das 6 surtidas surpreendentes. E vocês, quem são? Eu, Homem Caranguejo, nós somos os Príncipes de Atlantis. Seus maiores fãs. Me dá o seu autógrafo. Escreva para o Príncipe de que com certeza é o príncipe mais irado de Atlantis. Com amor, Homem Caranguejo. Príncipe de Atlantis? Aí, o que houve com o seu... Meus soberanos, eu peço perdão. Foi alguma coisa que eu disse? Acho que soube da gente. Soube de vocês? Meus príncipes, seu heroísmo é lendário. Eu vim para esse lugar para procurar refúgio. Eu nunca pensei que eu, Homem Caranguejo, encontraria os grandes príncipes Joe e Cody. Ele disse meu nome primeiro. Levanta, Homem Caranguejo. Podia não estar nos procurando, mas procuramos você desde que nosso tio Phaeton vacilou e prendeu o nosso pai no palácio. Precisam de um guerreiro? A gente precisa é de um mestre nas armas. O quê? Pra treinar. Precisamos de alguém que nos treine. E quem melhor que o Homem Caranguejo, o grande guerreiro da Guerra da Garra? Agora você entendeu. Queremos que faça de nós guerreiros incríveis, que nem você. Não se pode simplesmente virar o Homem Caranguejo. Tem que se lutar a cada chance. Tem que saber manejar a espada, o escudo, a arte do combate. Estamos prontos. Manda ver, Homem Caranguejo. É claro, eu aceito. É! Não! Meninos, ser um rei não é apenas brandir a espada. Tecnicamente, eu brando uma lança. Estamos doidos pra treinar com o Homem Caranguejo. Ele pode nos transformar em guerreiros, que nem ele. Do que adianta um guerreiro como o rei? O que precisam é conhecimento, compaixão, liderança. O que precisamos é aprender as 6 surtidas surpreendentes. Desculpa, Piccolos. Preciso do meu sono de beleza. Não quero que o Homem Caranguejo ache que não aceito o desafio. E quanto a você, Cold? Desculpe, professor. O treino é muito importante. Relatório. Acreditam que sou um amigo deles e me convidaram para treiná-los. Ótimo. Inicia a fase 2. Certo, meu rei. Vou desfazer o laço fraterno deles. Mas eu... Ele não me importa. Seu treino começa agora. Tem certeza que não quer o Joey aqui? É um grande fã e eu acho que ele estava bem animado de treinar com você. Mas eu estava animado de treinar com você, Príncipe Colt. Joey é bem conhecido como um piadista, um palhaço. Alguém que não é muito sério. Preciso de alguém com uma habilidade. Ai, quase me acertou. Mas você desviou. E esse é o tipo de reflexo que seu irmão não tem. Acho que eu até desvio bem. Mas se quiser aprender o segredo das 6 surtidas surpreendentes... Vai ter que dominar muito mais do que agilidade. Tem que ser perfeito. Sem falhas no corpo nem na mente. Tem que perder cada fraqueza. Principalmente parar de se importar. Oh! Acho que tem alguma coisa errada com a sua garra. Nunca! Talvez eu estivesse errado sobre você. Talvez seja o seu irmão que seja um guerreiro.
E você não é nada além de uma piada. Não, mas eu... Chega! Pensa no que falhou, suas fraquezas. Porque diferente de mim, que não tenho, você tem muitas. Oi, gente. Não me acordaram. Não me acordaram, mas tô pronto pro treino. Ah, há quanto tempo estão aqui? Não importa. Tudo bem. Seu irmão precisa de muito mais do que treino para se tornar um guerreiro. Deixa a gente aqui. Joe e eu temos que conversar muito sobre as 6 surtidas surpreendentes. Mas... Ouviu ele? Eu te vejo depois. Estou empolgado de treinar com você, Príncipe Joe. Cold é bem conhecido como um estraga-prazeres. Um chato. Um cara totalmente sem graça. Você, eu acredito que tem poder de verdade. E aí, ele disse que meu golpe no ar era, ouve só, bem forte. É, e o seu cheiro também. Ele disse que amanhã ele vai me mostrar a arte ancestral da facada de 1000 furos. Disse nada. Disse sim. Foi como derrotou a invasão do Canyon de Corais. É uma das 6 surtidas surpreendentes. Eu sei. E amanhã, os segredos vão ser meus. Joey, já sabe o que digo sobre gargalhar na mesa de jantar. Não é justo. O que foi? Não é justo. Ele deveria me ensinar as surtidas surpreendentes. Bom, mas não vai. Eu acho que o homem caranguejo percebe talento puro quando ele vê. Ou talvez ele saiba que você precisa de mais ajuda, né? Talvez ele saiba que você é um comedor de meleca metido. Meninos! Agora eu vou te mostrar quem come meleca. Tira os dedos do meu nariz. Meninos, o que o pai de vocês diria? Bom, ele não tá aqui. E não temos que ouvir você. Porque você não é ele. Sou o Cold. Tô sempre certo. Sou um mais velho e esperto e acho que sei tudo. Adivinha, Cold? Não sabe. Acha que esses são meus primeiros aprendizes? Ele tá se gabando sobre o preferido dele. Nenhuma criança pode sobreviver ao meu treino. São instruídas a me destruírem. E quando estiverem bem fracas... Eu sinto tanta segurança ao pagar um profissional pra fazer o trabalho direito. Providencie isso e as riquezas de Atlantis serão suas. Eu tenho que falar contigo. Que pena, tô te ignorando. Homem caranguejo tá trabalhando com Phaeton pra nos destruir. Eu não tô mais te ignorando. Eu ouvi ele falando com um holograma de concha. Mas isso não faz sentido. Ele nos treina pra lutarmos melhor. Isso não é óbvio? Phaeton sabe que juntos, nossa força de irmãos é imbatível. Mas se o homem caranguejo puder fazer a gente brigar... Bam! Pum! Acabou tudo. Canyon de Corais, perigos da penumbra... É como se algumas das histórias que ouvimos pudessem ser mentira. Bom, eu sei de uma coisa que é verdade. Se ele acha que vai derrubar a gente, é melhor vir com outra história. O caminho do guerreiro é duro. É perigoso. E eu lamento dizer que vocês dois precisam de muito trabalho. Muito, na verdade. Peraí! Tá dizendo que só pode treinar um de nós dois? Estou. Um de vocês vai conhecer as minhas antigas 6 surtidas surpreendentes e se tornar uma lenda. O outro vai trabalhar catando camarão ou coisa assim, seja lá o que for. Tem que ser eu, pra eu aprender a facada de 1000 furos. Nem gosto de camarão. Você deve estar querendo alguém bobo, ou doido, ou pateta. Olha... Sou eu quem você quer treinar. Eu sei e você sabe. Ah, é? O único jeito de saber, com certeza, é enfrentando seu irmão numa batalha. A mais antiga arte de tomada de decisões. 2 homens entram, um homem sai. Acho que então é isso. Tá na hora da gente lutar pra valer. É, eu gostei de ser o seu irmão, mas vai acabar agora. Ou... Ou? Não tem ou. Só tem duelo. O que você tem em mente, meu irmãozinho querido? Ou... Podemos mostrar pra esse mentiroso o que fazemos com espiões do Phaeton. O quê? Estão dizendo que eu, o poderoso homem caranguejo... sou eu mesmo, deixa pra lá. Então me descobriram. Aposto que estão orgulhosos. Tinha planejado fazer os dois se destruírem, mas fazer isso eu mesmo é bem mais fácil. Eu tenho o seu pôster. Você era o nosso herói. Então essa é a sua última lição? Essa coisa de heróis? Isso não existe. Se não acha que heróis são reais, não me conheceu nem meu irmão. Isso não faz nenhum sentido. Não só conheci, como ainda vou destruí-los. Estocada de espada! Ele é
bom demais, Cold! Não podemos vencer as surtidas surpreendentes. Se tivesse me ensinado a facada dos mil furos... Você viu a garra da direita? Tá rachada e tremendo. É o ponto fraco dele. Não precisamos de mil facadas fortes. Só precisamos de uma do jeito certo. Me dê cobertura. Aiá! Você se acha tão bom? Você se acha invencível? Eu não acho que sou invencível. Eu sei que sou invencível. Não tenho falhas. Eu sou perfeito. Eu acho que você errou mais uma vez, meu amigo. O que é isso? Vamos lá, meu parceiro irmão. Só se a gente fizer isso juntos. Cold, anda. Só faltou mais uma coisinha. Agora acabou.